Bem-vindos, nerdinhos, tetudos, fãs de jogos. Aqui quem fala é o Ogro, analista de eSports. E qual a minha surpresa quando os buffs nas lentes que já existiam, e a gente já fez vídeo no canal sobre isso, mas eram apenas duas lentes que diminuíam o recuo à média distância, essa característica foi ampliada pela Infinity Ward de forma secreta. Eles simplesmente baixaram um patch, o Tony do True Game Data testou e colocou aqui no site dele. Se você não conhece o site ainda, tá ali no cantinho o nome, truegamedata.com. Ele tem todos os status de todos os acessórios do Warzone. Antes de mais nada, nerdinhos, fãs de jogos, tá gravando seus vídeos e fazendo suas lives sem ter a melhor qualidade de som e imagem? Tá dando molinho, né? Nesse mercado competitivo de hoje em dia, é fundamental que você tenha um microfone de mesa. A FiFine mandou aqui pra mim um K669B pra dar aquela testada gloriosa. Todo o som que você escutar nesse vídeo é vindo deste microfone. Microfone USB com uma alta qualidade sonora, resistência, né? Todo feito em metal e também controle de ruído. Eu recomendo esse microfone para você que está iniciando suas atividades no mercado de criadores e streamers. Se tiver interesse em conferir os preços e condições de entrega, tá aqui na descrição o link da FiFine. Segue minha call que vai dar bom para você. Valeu! Então aqui nós temos, por exemplo, a lente de combate de batedor, que é uma lente de ampliação 2.1. Agora ela tem um controle de recuo maior vertical. Ela diminui o recuo em 11% verticalmente e horizontalmente em 20%. Né, os recuos horizontais são os mais chatos, são aquelas que, né, aqueles recuos que fazem balançar de um lado para o outro. São excelentes para armas que realmente precisam desse atributo. Galil, AK-47, são duas dessas, por exemplo, que balançam bastante de um lado para o outro. Bom, no geral, algumas lentes que nós conhecemos e já julgamos aí serem muito boas, ainda mantêm um coeficiente, ou tiveram um coeficiente de recuo aqui aumentado. No caso da VLK-3X, que era uma das duas lentes já listadas anteriormente que diminuíam o recuo, ela recebeu ainda mais controle de recuo, tá bom? Na verdade, em termos de coeficiente absoluto, a mira híbrida inclinada é a mira que tem o melhor controle de recuo, com menos 14% de recuo vertical, é o maior valor dentre todos apresentados aqui, e menos 25% de controle horizontal, é o maior valor apresentado aqui também. Então, a híbrida inclinada. Porém, em relação a outras miras, como, por exemplo, a VLK-3X, ela tem um tempo de puxada de mira um pouco mais lento, né? 50 ms em relação a 29 ms da VLK-3X. Para você acessar a lista completa de todas as miras, e é claro, alguns fuzis de assalto têm mais opções de mira que outros, é só vocês acessarem aqui o truegamedata.com. Usem sempre este site como a referência de vocês, porque o Unforgiven é meu brother, o Tony, ele tá sempre atualizando. Quando sai um patch novo, quando carrega qualquer coisa no jogo, ele vai e retesta tudo que tenha sido mudado no jogo para colocar fresquinhas aqui as informações para vocês, beleza? Deixe seu like, compartilhe, se inscreva no canal. Lives todos os dias em twitch.tv/joguecomoogro. No Instagram e no TikTok nós temos conteúdo exclusivo, hein? Um beijo do Ogro, até a próxima!